Pessoal, a gente reiniciou a live que deu algum problema, que não estava conseguindo trazer os convidados, os doutores. Vamos ver se nós conseguimos agora. Vamos ver o pai Alberto também voltar. Doutora, está me vendo, doutora? Consegue mandar o convite ou entrar? Peço aí mil perdão aqui, pessoal. É muito. Doutora Daniele Biondo Crosetti. Opa, agora deu, Oswaldo. Agora. Nossa, que sufoco, menino. É, eu Tá estava me vendo. ouvindo? Sim, eu estou ouvindo. Só estou vendo aqui se o pai Alberto e o doutor Marcos. Eu não sei o que aconteceu. Tinha Você muita sabe o que gente. quer, Oswaldo? Talvez, é porque hoje teve uma instabilidade muito grande, pelo menos aqui em Curitiba, porque foi uma chuvarada. Aqui no Paraná, região metropolitana, eu não sei aí como é que tá. Mas aqui nós tivemos até queda de energia, foi um negócio pavoroso aí. Internet indo e voltando, tudo instável. Estou aguardando também o pai Alberto, que ele estava agora aí também. Eu não sei, parece que. Mas hoje eu acho interessante esse assunto de hoje, doutor. Eu achei precisamos falar sobre esse assunto. Ah, claro que a gente precisa. Claro que a gente precisa. Trouxe aqui até o Xandão para nos iluminar, né? Importante. Para a gente Isso é conversar importante. sobre isso. Muito. Deixa eu ver se o doutor Marcos e o pai Alberto. Até para mim aqui não estava aparecendo a partinha Opa, ali. opa, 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 voltamos. você só deixa eu virar aqui, peraí. Opa, acho que agora deu. Boa noite, boa noite. Tá. boa Será que tem noite. que virar a câmera? Assim dá para ver para não estar virada a câmera? Eu não estou vendo, eu estou aqui. Dá uma olhadinha ali, doutora, se ele está tá bem para ele. É, vocês estão assim na vertical, né? É, porque eu estava tentando Precisa tirar um pouco virar para a para ele. gente poder. Ah, agora fica melhor. Aí vocês vão ter que aproximar um pouquinho para a gente Sim, poder ver eu os estou dois ou vendo aqui. distanciar um pouco a câmera. É que eu estava botando para tentar carregar ele ao mesmo tempo. Ah, tá. É, hoje foi um pouco, tá um pouco complicado que o tempo aqui em Curitiba não tá ajudando, tá tudo difícil, a internet cai e volta, mas a gente precisa muito falar sobre isso, então acho que a gente precisa É, o doutor Marcos prosseguir. também não estou conseguindo aí localizar, estava cheio de gente. Peço perdão ao pessoal que eu tive que sair, doutora. Eu tive que sair e entrar de novo na live. E graças aí, parece que resolveu, a senhora entrou. Agora o doutor Marcos parece que não está conseguindo entrar. Bem, pessoal, Eita. essa é a País, doutora só licença, Daniele eu Biondo vou dar uma saidinha Crosetti. rapidinho para avisar o pessoal que tá no Instagram. Pode ser, Certo? colega? Posso Pode ser. avisar ali? Sim, pode sim. Já volto já. E a gente está aí com o pai Alberto, a esposa dele. Amanhã, para relatar esse problema que passou, esse problema que nós sofremos. E falar também sobre intolerâncias e algo mais, sabe? É,
Em primeiro lugar, Oswaldo, o que é importante a gente deixar muito claro para as pessoas é que desde 1890, o Brasil já legisla sobre liberdade religiosa, tá? Isso não é uma coisa de hoje, isso não é uma coisa de ontem, né? E eu até às vezes fico um pouco espantada de como que a nossa sociedade retrocedeu. Porque eu me lembro, eu tenho 46 anos, então eu nasci em 76. Os anos 80 e os anos 90, parece que a gente tinha uma sociedade muito menos muito menos intolerante para determinadas coisas. Então era mais normatizado. Por exemplo, o carnaval era mais normalizado, né? A nudez das pessoas, a forma como se lidava com a diversidade de religiões, né? Eu me lembro muito bem, que a gente assistia ali a obra de Jorge Amado, Tenda dos Milagres, né? A Bahia é o lugar onde existem mais negros e mais pessoas de religiões de matriz africana no mundo. Só existe mais pessoas pretas e mais religiões de matriz africana na própria África. Eu sou de origem baiana, como eu já coloquei aqui, o meu avô era indígena, era baiano, então a gente precisa muito colocar essa situação de ver o que que acontece, porque a gente viu aí um terrorismo começar a partir do início dos anos 90, 92, e essas teorias da conspiração e essas coisas horrorosas que se falam em alguns ambientes a respeito do diferente. Então, desde 1890, a gente já tem uma legislação marcando e o nosso Estado é laico, né? O nosso Estado não tem, ai, porque é religião oficial ou isso que nós vamos seguir. Não, nós precisamos respeitar, isso está na Constituição Federal, né? Essa questão de ser laico, o Estado, e da liberdade de crença e de expressão da crença religiosa, e é muito indevido o uso que se faz por determinadas religiões, para se fazer essa caça às religiões de matriz africana, essa caça ao diferente. O que aconteceu aqui em São Mateus do Sul, no Paraná, noite passada, foi um absurdo, que é aquela quebra de imagens, da Igreja Doutora, Católica. Isso a gente vê com frequência aqui. mas isso aí está acontecendo no Brasil inteiro. Primeiro, te No dar Brasil uma boa inteiro. noite aí. Colô Fé, meu irmão, doutor Marcos, seja bem-vindo à nossa live aí. Boa noite, doutor. Boa noite, doutor. Eu tive uns probleminhas, tive que parar, iniciar, voltar de novo. Esse é o doutor Marcos, é um advogado, direitos humanos também, um guerreiro, um lutador, doutora Daniele, pai Alberto. Hoje nós estamos aqui, pessoal, para falar sobre um assunto que eu acho que nós temos que falar. Sabe, doutor, nós temos que falar, doutor, nós temos que falar, a intolerância religiosa. Eu só vou dar um ênfase aqui, vou deixar vocês falar, com o pai Alberto explicar mais um pouco novamente para o doutor Marcos entender. Então a gente tem que ver uma coisa. Nós não podemos nos calar diante disso. E depois quero que o doutor Marcos fale para mim também, eu estou curioso, tem um pessoal me perguntando o que resultado deu ou se não deu resultado aquela manifesto da FURB, onde ofenderam uma aluna, chamaram de negra, parece que chamaram de magra, depois um outro, no meio da manifestação pacífica, pessoal, pacífica. Todo mundo respeitando tudo, aí parece que um outro cidadão foi lá e gritou que ia jogar banana para os macacos, bando de macacos, foi umas coisas que. Aí teve que vir polícia, parece que o doutor deu voz de prisão para a pessoa. Eu queria saber depois se eu falasse para nós o desenrolar disso. E a gente está vendo também, parece que a nossa Blumenau, parece que aconteceu de novo, um novo problema de racismo na Oktoberfest, ofenderam pessoas. Então parece que aconteceu do lugar. Como a doutora falou, bom, o assunto hoje é. Sábado, a casa de pai Alberto foi invadida, foi apedrejada, entrado com machado. Ele tem criança pequena, pessoal. Ele tem criança pequena e passou pavor lá dentro. É um cara humilde, é um cara que se prega a caridade. Então, e teve um terreiro de Ponta Grossa também, que eu postei aqui no Instagram, aqui embaixo. Uma mãe atacada também. E nada. Agora tem uma igreja quebrada de 28 de março, que foi uma doutora tá falando, eu postei. E o assunto é duas coisas que eu quero falar com os doutores, deixar o Alberto falar. É qual a causa, por que nós não estamos tendo assim, um apoio? Eu não quero entrar muito em política, mas tudo leva à política.
Eu vi uma postagem de um nosso presidente dizendo que Lula obteve um monte de votos porque os condenados, os perigosos, os presidiários votaram no Lula. Eu quero fazer uma pergunta, vocês me responderem depois também. Se um condenado com a situação já definida pela justiça, esse condenado que o presidente falou, eles estão podendo votar agora? No tempo que eu estava preso, nós não podíamos votar. Só podia votar os presos provisórios que ainda não tinham recebido a sua sentença. E parece que hoje são 12 mil, acho que no Brasil inteiro, se não me engano, que daria mais ou menos apenas 13 mil votos. E acredito que nem todos votaram. Então, a pergunta que eu quero falar para vocês depois, se tiver jurista, se tiver advogado que está acompanhando nós, se essa, o que isso que o nosso presidente passou é verdadeiro. Que foi o que elegeu o Bolsonaro, foi os condenados, foi os bandidos. Isso aí tem, até quem quiser depois eu posto um videozinho para vocês aí sobre essa fala dele. Ainda mostra os presídios, mostra que teve 98% de um presídio, tanto para o outro. Se mudou essa lei agora, que é onde todos condenados podem votar. Certo? Então, pai Alberto, dá uma narrativinha rápida novamente para o doutor Marques. O pessoal está acompanhando aí. Pode fazer pergunta, pessoal, sobre direitos humanos, sobre direitos. Tem dois advogados, esteja à vontade na live. Pode falar, pai Alberto. Boa noite aos doutores, né? Bênção ao Boa noite. pai Lula. Sou pai Alberto de Omolu, de Umbanda, minha esposa Ana de Ogum, mãe Ana de Ogum. Somos de Florianópolis. Estamos na religião há 8 anos, há 3 anos estamos no nosso chão sagrado aqui, muito suor e muito carinho para fazer isso aqui. Construímos com as próprias mãos, vamos dizer assim, né? Sem a ajuda de terceiros. E estamos há 3 anos com a minha dúvida. E uns 2 meses atrás, o rapaz tinha alugado a casa, assim, nunca falaram nada para a gente, nunca reclamaram. Esse tal rapaz que está ameaçando, fazendo as coisas, voltou faz 2 meses para cá e mandou, não veio nem conversar, nada, mandou um áudio dizendo assim, ó, eu não quero essa esculhambação aqui, esse batuque. Porque não admito, porque se fosse uma festa, tudo bem. Mas esse tambor eu não quero. Aí passou-se as semanas, fizemos o BO, né? Certinho. Não quiseram fazer nem como intolerância religiosa, fizeram só como ataque, né? Como ameaça. Aí voltou as agressões novamente. Resumindo, nesse sábado fizemos a nossa vida. Começamos às 7h30 da noite, terminamos 10 horas da noite, não era nem 10 horas da noite. Eles já estavam reunidos na estrada com pedaços de pau, em uns 15, 20 pessoas com barras de ferro, para invadir. Aí chamaram a polícia veio. Na hora que a polícia veio, se segurou a cidade, né, o pessoal, porque certo com pessoas de Bahia, deram, mas não é nem aqui da comunidade. E aí, quando a polícia foi embora, deu uma acalmada. Depois nós já estávamos dormindo, chegou esses dois ameaçadores, começaram a xingar a nossa religião, que vocês comportam demônio, começaram a chamar minha esposa de nomes de baixo calão, de vagabunda, de vadia, de drogado, de incorpora o demônio, que foi a última vez que a gente ia tocar, que eles não iam chamar, que iam botar nós tudo na vala, e que se chamasse a polícia, ele ia sair da cadeia, matar nós tudo, ameaçou meus filhos de menores indo para a escola, que eles vão de pé. Quando chegou às 2 horas da manhã, eles começaram a tacar pedra, copos de vidro, machado, bater na nossa casa, no nosso terreno, né, que é a nossa casa também. E foi aquele pânico geral. Temos a minha sobrinha que mora aqui, que são filhas da minha filha, dela, de 4 anos, tem diabetes dela, está de 4 meses, apavorada, dentro de 4 anos. Tem mais 5 menores aqui que vêm, tem idosos que participam da nossa corrente mediúnica. Tem o pai dela que mora também, participa aqui da consulência. Ficou exaltado, já tem problema, minha esposa tem problema, eu tenho problema de coração. E a polícia vem e diz que
não pode fazer nada. Diz que vai mandar para a justiça, vai mandar para a justiça, e já deu nesses 2 meses. Aí eu perguntei para ele assim: vocês vão esperar eles atacar alguém e machucar para vocês agir? Porque eles não falaram nem A nem B. Absurdo, né? Pelo que você está falando, é um terreiro, é familiar, né? É de família? Familiar, familiar. Tudo familiar? Isso. É casa própria sua? Você tem documentação, os avarás, está tudo aí fácil, você, na mão? Você está o povo aí? Então, tem, ó, doutora, tem documentos, tem tudo, uma casa de família. Acho que o doutor Marcos está com algum problema com a internet dele. Nós estamos enfrentando, pessoal, chuvas fortes em vários lugares. Eu tive que começar a iniciar a live, a doutora mesmo estava sem luz na casa dela. O doutor Marcos já deve entrar. Então, pessoal, entrou o doutor Marcos, está aí de volta. Então, isso que ele falou, pessoal, vê bem. Casa própria dele, construída com sacrifício. Ele tem toda a documentação que a federação ofereceu a ele. Avará, direitos, tudo para trabalhar. Ele presta caridade, ajuda muito. Tem pessoas de idade, tem crianças, como a gente tem, as nossas crianças também se preocupa com elas. E sofrendo isso, diz que deu parte. Quantos B.O. você fez, Alberto? Olha, eu não sei por cima, deve ter uns 6, 7 B.O.s. E a polícia não pode fazer nada, como também a senhora de Ponta Grossa disse também que a polícia falou que não pode fazer nada, não quis nem pôr como intolerância, disse que foi apenas uma perturbação. Peraí. Ofenderam ele, falaram também, é que ele não quer muito entrar na política, mas falaram o nome de um político lá na frente, como se a esposa, primeira-dama desse político, tivesse dado ordem para se fechar os terreiros. Ele está até com medo de falar de política. E vou cortar um bracinho rapidinho, já que falou nisso. Uma coisa, eu fui votar no primeiro turno agora. Eu tenho um monte de problemas que eu passei, tenho poucas roupas até. Eu fui com uma blusa vermelha, estava meio frio aqui, meio. Não estava frio, mas eu peguei carona com uma moto. Pus uma blusa, uma jaqueta que eu tenho vermelha. Tive tantos olhares, pessoas me criticando, porque eu estava com uma jaqueta vermelha. Absurdo. Então, vou passar os doutores falar, vou dar uma olhadinha nas conversas aí, passo para vocês. Não sei se o doutor Márcio quer falar primeiro, doutor Márcio. Não, eu estou pela ordem. Tu que está mandando hoje. Não, então, Pode falar, doutor. eu queria que vocês falassem sobre isso que ele está passando, sobre isso que os terreiros estão passando, sobre que essa igreja foi quebrada. Ah, outra coisa, não sei se vocês acompanharam ou não, eu tenho um videozinho onde um cidadão lá dentro da igreja filmando as imagens no chão e disse assim: isso aí é só o começo do comunismo que está chegando. Olha só, ao que estão querendo jogar. Como Olha como se está. terreiro só existisse agora, né? Olha como está a cabeça alienada desse povo. Olha só. Então, doutor, pode falarem o que vocês podem dizer. O que eu acho seguinte, vocês têm que tomar providência. Somente, a gente está fazendo isso, conversei com pessoas lá de Florianópolis. A gente quer deixar também registrado aqui perante os dois advogados que a gente está convocando tanto a população como a Secretaria de Segurança Pública do Estado de Santa Catarina. O judiciário aí de Florianópolis, se acontecer alguma coisa com essa família, se acontecer alguma coisa com as crianças da casa dessa família, nós vamos sim, doutor, nós vamos entrar com ação, nós vamos penalizar o Estado, nós vamos cobrar do Estado isso aí. Porque já foi várias vezes, fez denúncias e até agora não tem resposta, ele não sabe o que fazer. Aí faz uma besteira, faz uma loucura, que ele falou, já até pensou em besteira, loucura, e aí? Como que fica, doutores? Bom, boa noite a todos. Colofé pai, Colofé, Colofé, Oloru, Colofé. doutora, me apresentando, né? Meu nome é Marco Antônio, sou do Fono de Ogum, da casa de terreiro aqui que eu frequento, Coevodum, Tulumonte. Obrigado, Valdo, pela oportunidade de conversar com vocês e conversar com todo mundo que te acompanha. Começando de trás para frente, colocando principalmente, trazendo aqui, tentando escurecer algumas coisas, tanto para o Pai de Santo e para quem está nos assistindo, a grande importância de quando você faz um boletim de ocorrência é você. O boletim de ocorrência é a notificação de que um crime aconteceu.
Mas para que isso vire um processo, no caso de intolerância religiosa, no caso de injúria racial, precisa de uma representação pessoal do ofendido. Ou seja, a casa foi apedrejada, é um caso de intolerância religiosa. É muito, muito, muito importante que vocês procurem um advogado ou, no caso de vocês que estão aí em Florianópolis, tem a OAB ali na Beira-Mar Norte. Eu sempre erro ali os endereços, mas é na Beira-Mar Norte. Procurar a Comissão de Igualdade Racial da própria OAB, né, que é responsável de dar o amparo jurídico, de tentar dar um norte para que vocês possam, em algum momento, serem, né, terem os seus direitos garantidos. E aí, já falando dessa questão de intolerância religiosa, nos dias de hoje, principalmente nos dias de hoje, a Constituição garante que todos tenhamos liberdade religiosa. A Constituição garante que todo mundo tenha direito à crença, seja ela qual for. No entanto, né, no entanto, o que nós chamamos de intolerância religiosa, a gente chama de racismo religioso. Porque o que incomoda o racista, o que incomoda esse intolerante, não são as falas, não são as cantigas, não são os dizeres. É o tambor. E o tambor é preto. Verdade. A partir do momento que esse tambor começa a tocar, significa que há uma ancestralidade em terra. Significa que há um preto, uma preta, muito mais antigo do que a própria história em terra. E isso incomoda esse racista, isso incomoda esse intolerante religioso, isso incomoda essa pessoa que não tem... A gente precisa também... Eu ia falar uma coisa, mas tem a ver com o fato, com o que eu vou dizer agora. Uma coisa é a religião. Religião é poder. Religião é política. Então você tem a Umbanda, que é uma religião, você tem o catolicismo, que é uma religião, você tem os protestantes, a partir das igrejas neopentecostais, que são religiões. A religiosidade é algo que está intrínseco a nós, é algo que nós temos dentro de nós. Então, essas pessoas, elas não têm nem religiosidade e nem religião. Ou têm uma religião partindo do princípio de que você é o inimigo dela porque pensa diferente. Partindo desse princípio, eles já estão cometendo crime. E aí a importância de que vocês, como uma casa de santo, como um terreiro santo, como um solo sagrado onde se profetiza a fé de vocês, precisa ser protegido por esse Estado, que também é racista. Por esse Estado policialesco, por essa polícia militar que deveria, né, te defender, defender a tua casa, defender a tua esposa, defender os consulentes que estavam na casa no momento, esse Estado também é racista. Essa polícia também comete um ato racista ou de intolerância religiosa quando não faz o seu papel, que é de proteger ou o seu patrimônio e proteger a fé de vocês. Que esse é o papel do Estado. O papel desse policial militar não é ter uma opinião. Ele não tem que ter uma opinião. Ele tem que cumprir com o dever dele estatal. Né? Então, nessa primeira participação aqui, né, e já dando boa noite para muita gente que está entrando ali, é pensar que profetizar a nossa fé em dias atuais é um ato político. Ser macumbeiro hoje, no atual estado que nós estamos no Brasil, é um ato político. Já vou deixando avisado aqui que só macumbeiro pode chamar outro de macumbeiro. Já vou avisando isso, porque também temos que deixar isso muito escuro, né, de que só um macumbeiro pode chamar outro de macumbeiro do ponto de vista do respeito da religiosidade, do ponto de vista da irmandade que nós temos. Então, assim, é muito, muito importante deixar isso escuro aqui para o pessoal. Até pelo carinho, né? Hã? Até pelo próprio carinho que a gente tem com os irmãos, né? Exatamente, até por esse carinho que nós temos.
Com relação às manifestações que aconteceram na Universidade Regional de Blumenau, aqui na FURG, tivemos dois casos de racismo, um com uma, a minha dofonitinha, num curso de educação especial que tomou... Hoje a gente teve uma reunião com a reitora da universidade que a gente discutiu as punições cabíveis para os agressores e para todos os funcionários públicos envolvidos nesse caso de racismo na universidade. Foi uma reunião muito boa, foi uma reunião onde nós saímos com uma esperança de que, infelizmente, a partir de um ato racista dentro de sala de aula, terá um divisor de águas na postura da universidade em relação aos casos de racismo dentro da universidade. Então, a gente sai com essa esperança, a gente sai com a fé renovada de que a luta não termina aqui, a luta só continua, mas que a gente sai com uma estrela no fim do túnel, de que a gente pode, sim, ter uma nova universidade a partir de um caso tão triste. Com relação ao outro caso, na mesma semana, no dia posterior ao caso, já foi aberta a sindicância para se apurar e, principalmente, um aberto processo administrativo para a expulsão desse aluno que cometeu o ato racista numa manifestação de pessoas pretas, com uma provocação muito infantil, até muito infantil, achando que poderia ter respaldo dessa estrutura racista que é o Estado brasileiro, que é o Estado de Santa Catarina, mas se deu mal, né? Se deu mal, vai se dar mal na universidade, vai se dar mal no processo judicial, né? Que é o mesmo processo que a casa precisa passar, pai e mãe. É muito importante que vocês façam, procurem um advogado para que possa ser feito a representação, que é o que a gente chama de queixa-crime, em relação a esse caso de intolerância religiosa que vocês sofreram. Falei demais. Então, só dando uma pequena ênfase aí, que hoje eu sou mais aqui o mediador. Ele falou uma palavra ali, talvez muitos podem ficar, mas o que, que ele falou? O que, que ele está falando? Ele falou do fono, do fonetinha. Isso é quando a pessoa faz uma obrigação, entra num barco, vem pela hierarquia do santo, dos santos mais quentes aos santos mais frios, vem os do fono, do fonetinho, fomos. Então isso é, não é isso, doutor Marcos? Pode poder explicar para o pessoal, que muitos podem entender, pô, ele falou... A minha dofonetinha, o que, que é essa dofonetinha dele? O que, que é isso? Então, pessoal, para deixar a gente vocês. Acha claro... que todo mundo é macumbeiro, né? A gente está falando só para macumbeiro. E quando ele falou, quando ele falou o termo que só os macumbeiros podem falar macumbeiro, é porque o pessoal, eles usam isso para ofender a gente. E eu vou dizer a todos, quando alguém fala você é macumbeiro, faz assim, pessoal. Axé. Mais força para mim. Esses dias eu falei axé para uma mulher, fui no mercado, não sei o que a mulher falou para mim, eu falei pela axé, ela falou, ai, Deus me livre, se venceu. Quer dizer, eu tô dizendo axé para ela, eu dizia axé, ela falou, doutor, Deus me livre, porque eu dei risada, né? Então, pessoal, só explicando isso, então você entendeu mais ou menos o que o doutor falou, mano? Eu não sei a condição de vocês, parece que vocês não têm muita condição financeira para correr advogado, pagar advogado, correr tudo. Infelizmente... A gente vive com salário mínimo e tentando fazer o máximo possível. Até, na verdade, a nossa mensalidade, pelo que a entidade que eu trabalho com o chefe da casa e a preta velha da minha esposa, ele disse, não se cobre nada. Aí os filhos da casa se reuniram e assim, não, nós vamos ajudar o pai e a mãe com a água, com a luz, né? Uma mensalidade de R$30. Eles mesmo se reuniram para ajudar. Mas a gente faz isso aí com o maior carinho e a minha esposa estava no meio, estava no INSS, com o e o INSS cortou a perícia dela, agora só tudo com o meu salário, as pessoas filhos, a casa, e estamos na luta, né? Pai Alberto, pai, a gente está tomado pela pé. Pai Alberto, tem esse assunto também que eu tenho que convidar o doutor Marcos, a doutora Cátia, a doutora Dani, nós temos que voltar a falar também um pouco mais sobre religião, um pouco mais sobre as pessoas. Porque hoje o ego
o ego se tornou mais forte do que a caridade. O ego se tornou mais forte do que o enxuto de muitos aí. Eles acham que ele é o ego, são poderosos, são... Não. Ele falou do babadeiro, pai de santo dele, pai Pepe, admiro muito, um amigo meu de anos, já estive na casa dele, já trabalhamos junto. É uma pessoa que, fora de série, é presidente também do Teatro Carlos Gomes, não é isso, doutor? De Blumenau, uma pessoa fantástica, fantástica, e tenho certeza que o doutor Marcos está em boas mãos, que nasceu, quando a gente fala nasceu para o mundo espiritual em boas mãos. Nós vamos trazer o Pai Pepe, vamos trazer mais pessoas para nós falar isso. E quero entrar só numa partezinha que ele falou de mensalidade. Muitos dizem assim, mas nós temos que dar de graça o que ganhamos de graça, que caridade não se cobra. Onde já se viu, o cara, eu fui num terreiro, o cara me cobrar alguma coisa. Concordo, pessoal. Não sei se o Marco vai conversar comigo. Caridade, a gente está de graça. Mas tem que separar o que é caridade e o que não é caridade. Em primeiro plano. E se você me permite, Oswaldo, eu acho muito estranho. Deixa eu finalizar aqui. Outra coisa, muitos pais de santo é procurado dia direto para benzer, para curar, fazer isso, aquilo, e de repente eles não têm como trabalhar fora. Então não acho nada justo pagar uma mensalidade, ou muitos que... O Búzio mesmo, os caulis, é uma mão de axé. Você não pode jogar um Búzio ali e trazer uma axé de miséria para você. Sim. Então, isso aí, nós temos que vir, falar, bater, muito conversar sobre isso. Então, pessoal, quando você for em um terreiro, alguém falar uma ajuda, uma mensalidade, isso é normal em todas as religiões. Tem muitas religiões que dão, o pessoal dá, e acha que está certo. É isso, eu queria... Pode falar, doutora. O dízimo, quando a gente corre a oferta, né? Porque eu nasci na religião católica, e hoje a minha fé é espírita kardecista, né? Eu estudo a doutrina e tal. E a gente tem a nossa cota, né? Dentro da doutrina espírita, como tem as doações e as ofertas na Igreja Católica, enfim. Né? Mas é muito interessante a gente falar nessa questão da teologia, pelo menos na teologia aí, judaico-cristã, né, para a gente explicar, de repente, uma coisa que às vezes as pessoas não se dão conta. Né? O que a gente vê hoje nessas igrejas que se dizem evangélicas e que são realmente as mais discriminatórias, é que se fala em evangelho, mas muito pouco se professa o evangelho. Porque o evangelho é Jesus Cristo. E Jesus Cristo, ele diz que ele é o novo mandamento. Ele é o caminho, a verdade e a vida, e veio o antigo suplantar. O que, que a gente vê no Antigo Testamento, nas religiões católicas? Um Deus violento, um Deus vingativo, né? O Deus do talião, o Deus do olho, olho por olho, dente por dente. Um Deus imperativo e cruel, que você teme. Jesus veio trazer um novo Deus, a imagem nova do Pai. Ele suplantou lá o testamento de Moisés, e o Novo Testamento é Jesus Cristo. E Jesus Cristo é o Deus da tolerância, ele mostra um Deus de tolerância, um Deus de caridade, um Deus Pai, um Deus que abraça, um Deus que não discrimina, e um Deus que busca o perdão e o aceite. Amai ao próximo como a ti mesmo, né? Deus sobre todas as coisas, e o próximo como a ti mesmo. E Jesus Cristo pregava a caridade. É mais fácil um camelo passar no buraco da agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Dentro desta temática, o que, que a igreja inicial, né, a primeira lá, a igreja de Pedro, era a que trazia? É a igreja de São Francisco de Assis, né? É a igreja que abre mão de tudo e entrega ao próximo tudo que tem e vai vivendo uma vida de simplicidade e de miséria. Quando aconteceu a Revolução Industrial, o que atrapalhava
o purguês de evoluir na vida. Esta igreja que dizia que era mais fácil um camelo passar no buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. O rico era mal visto, e o rico ele era visto como explorador da sociedade, explorador das pessoas, e eles precisavam mudar este contexto. Veio a grande reforma lá com Martinho Lutero, e eles entraram nessa seara, e veio lá o espírito do protestantismo. O que é o espírito do protestantismo? Deus me ama se eu sou próspero, se eu tenho dinheiro, né? O protestantismo, ele não traz aquele sofrimento do catolicismo, a culpa, ou do que deveria ser a religião de Jesus lá no começo, que era doação, caridade, a fé ligada a você fazer a entrega de tudo e de si mesmo para Deus, né? Então, eles precisavam trazer um novo contexto, uma nova roupagem para justificar a exploração da Revolução Industrial, onde crianças de 9 anos trabalhavam, onde a jornada de trabalho era desumana, para dizer assim, olha, se eu estou próspero é porque Deus me ama. Se você está pobre, miserável, passando fome, Deus não te ama. Este é o espírito do protestantismo que a gente estuda em sociologia, em filosofia, e é assim que a gente entende estas religiões que pregam a prosperidade. Por quê? Que você vê lá quando tem lá um sujeito dando um testemunho. O testemunho dele é sempre que ele estava lá drogado, pobre, caído, e de repente Deus o tocou e agora ele é próspero, ele tem carro, ele tem casa, ele tem tudo. Então, infelizmente, Oswaldo, hoje a gente vê o desvirtuamento do cristianismo, o desvirtuamento da religião de Jesus, do que pregou Jesus, do que Jesus queria para nós, para transformar num discurso de cultuar o Deus do dinheiro, o Deus da prosperidade, a teologia da prosperidade. Hoje não é a teologia da caridade, né? Por que que alguns enxergam, alguns católicos criticam muito o Papa Francisco? Porque o Papa Francisco, ele faz parte da teologia da libertação. Exatamente. Da teologia da caridade, não da teologia da prosperidade. Não da igreja rica coberta de ouro, da igreja aberta, do dinheiro da igreja ser distribuído, dele lavar o pé do pobre como Jesus Cristo fazia. As pessoas esquecem que Jesus Cristo expulsou os vendilhões do templo. E nós estamos sendo tolerantes com essa gente. Este que é o nosso problema hoje como sociedade. Nós estamos tolerando pessoas que Jesus quebrou a banca deles e expulsou. É isso que nós estamos fazendo. Nós estamos tentando tolerar e dialogar com gente que não merece o diálogo. Com gente que não cultua o diálogo, que não respeita o diálogo, que só conhece a violência e que entende que a única coisa que presta e que é respeitável é aquilo que ele entende que é o correto, que foi distorcido do evangelho para que ele possa se aproveitar dentro desta teologia da prosperidade. E a igreja não vem de salvação, hoje algumas, muitas. Ela não vem de caridade, ela vem de prosperidade. Ela vem de que você vai ser rico, que você vai ter dinheiro, que a sua vida... Então é um desvirtuamento tão grande, isso que provoca a intolerância. Mas o que que a gente vê muito por aqui? A gente vê muita gente intolerante que está dentro das igrejas católicas ou das igrejas evangélicas, pregando lá de uma maneira hipócrita, mas quando ela tem um problema, ela vem perguntar para você se você conhece um pai de santo para ajudar ela a resolver o problema dela, se você conhece uma cartomante para dizer sobre o futuro dela, né? Se você conhece um numerólogo para dizer sobre o futuro dela. Então não existe uma fé firme naquilo que eles dizem. Por quê? Porque, infelizmente, para a maioria das pessoas, não é mais caridade, amor ao próximo, o abraçar o próximo, é o próspero. Não é o próximo, é o próspero. Porque Deus só te ama se ele te faz prosperar. Mas isso aí, doutora, você falou... Eu até queria que o pessoal aí, primeiro antes de falar isso aqui, eu vou ler passar aqui uma coisa. Cristiano dos Santos falou: sim, minha menina de 6 anos com diabetes, tinha uma criança que deve ser um consulente, deve ser filho da casa, é isso?
Ele estava com um filho na casa, uma menina de 6 anos com diabetes, ficou apavorada na casa. Gabi de Oiar diz: minha amiga estava na assistência do terreiro, teve que ligar para o marido e buscar ela de moto, porque estava com medo de sair na rua por causa que estava ameaçando. Doutor, ele não quer falar muito sobre política, ele disse que não quer falar, mas disse que começaram a gritar o nome de um político lá na frente, o nome de uma mulher de um político lá na frente, que parece que, sabe, como se o pessoal estivesse na loucura disso tudo. Já vamos falar também sobre isso. Então, pessoal, aproveitando também, segue aí. A nossa, quem não está me seguindo, segue aí, pessoal. Nós somos de voz. Nós juntos somos mais forte. Segue a doutora Dani aí. Aproveita que ela está aí já facinho. Doutor Marcos aí, segue o canal dele também aqui no Instagram. E pus ali para vocês ali, pessoal, nos comentários, um link de um YouTube, um canal de YouTube chamado Resenha de Preto. Dá uma olhada na Resenha de Preto, pessoal. Vai ver o que fala. Eu já tive... Já tive a honra de participar da Resenha de Preto. Vou conhecer um canal do Dr. Marcos. Doutora, conhece lá o canal? Passa para os seus amigos. Vou lá conhecer, vou me inscrever lá também. Passa para os amigos, o pessoal aí. Passa aí, Alberto. O seu pessoal aí. Nós juntos somos mais fortes. Então, eu não queria falar, doutora. Eu queria que o pessoal pusesse aí embaixo uma coisa aí. Pus não espírita, pus não macumbeiro, pus não da religião. Os outros todos, católico, tudo. Quem nunca pulou uma ondinha ali, 7 ondinhas no mar ali pra... Quem nunca tomou um banhozinho de carrego, pessoal? Simpatia. Quem nunca pôs um galinho de arruda na orelha ou plantou um vaso comigo? Ninguém pode. Quem nunca fez simpatia ou levou a criança com uma benzedeira? Quem nunca deu 7 pulinhos e me disse: meu som longuinho, me ajuda a achar. Eu queria que vocês falassem para mim, pessoal. E depois diz que... Bom, é até ruim de falar, mas é isso aí, pessoal. Muitos acabam escondendo a sua identidade. É que assim, Oswaldo, a gente tem que falar. A gente tem que falar. Nós estamos sobrevivendo há 4 anos sob o domínio do mal. Nós estamos há 4 anos vivendo sob o domínio de uma pessoa que ela não tem crença nenhuma. Ela usa da religiosidade alheia, e aí não é uma questão de ser católico, de ser espírita, de ser protestante, evangélico. Hoje nós temos, na presidência da República, um cara... Que é o tal do Birolino, que ele vai ter muita conta para pagar. Ele vai ter muita conta para pagar. De forma muito objetiva, a forma como ele propaga o mal, a forma como ele propaga, ele idolatra a morte, ele cultua a morte, e não é do ponto de vista positivo, porque a gente sabe que a morte não é o fim, né? É a continuação de algo maior. Ele quer o extermínio do outro. E se esse outro não estiver curvado a ele, é inimigo dele, mesmo que esse inimigo um dia tenha sido aliado. E, infelizmente, o Brasil sempre foi, sempre, o Brasil desde 1500, quando foi invadido, sempre foi um país conservador, racista, machista, sempre foi intolerante, porque quando os primeiros escravos, quando os primeiros pretos sequestrados da África pisam em solo que hoje a gente chama de Brasil, eles foram intolerantes a ponto de ter que batizar essas pessoas antes de entrarem no navio negreiro. Então, essa intolerância religiosa, ela foi construída junto com isso que a gente chama de Brasil hoje. Esse Estado brasileiro racista foi construído com base, inclusive, na intolerância religiosa. Então, o que a gente vê hoje é apenas as pessoas hoje não têm mais vergonha de ser racista. As pessoas não têm mais vergonha de ter intolerância religiosa.
Esse miliciano que está na presidência da República, essa pessoa que sempre foi bandida, desde o início da sua carreira como militar, ele conseguiu dar voz para os imbecis. A ponto de qualquer pessoa hoje achar que te chamar de qualquer coisa é liberdade de expressão. Só que a liberdade de expressão, seja ela de quem for, em qualquer lugar, ela termina quando ela vira crime. Te respeito. Doutor, só cortando então, o som então, assim, se o tambor me incomoda, se o tambor está me incomodando, eu primeiro preciso dialogar. Eu preciso dialogar. Não, não, não quero esse tambor. Não, você não tem o direito de não querer. Não querer. Não tem esse direito de não querer. Porque é lei. A liberdade religiosa é lei. E você querendo ou não querendo, a lei vai existir. A lei vai ser cumprida. Por isso que é muito importante bater nessa tecla. Eu vou bater de novo aqui para os pais de santo, para a mãe de santo, de que vocês realmente precisam. Eu não me coloco à disposição porque precisa de um acompanhamento in loco, precisa de alguém aí de Florianópolis acompanhar essa situação. Há muitas pessoas, há muitos macumbeiros que estão na advocacia aí em Florianópolis. Eu diria mais, eu diria que na própria OAB haverá pessoas, eu posso já fazer essa movimentação para que vocês possam conversar com essas pessoas, para que eles possam dar o auxílio jurídico para vocês, porque isso não pode passar, isso não pode continuar assim. O boletim de ocorrência é isso para qualquer tipo de crime para o pessoal que está assistindo. O boletim de ocorrência ele é apenas uma comunicação de um fato. Essa comunicação, de fato, precisa virar um processo. E para virar um processo, você precisa acionar a justiça. A justiça ela não se aciona sozinha. Ou melhor, ela até é acionada quando é para encarcerar um corpo preto ou para fechar um terreiro ou para tirar uma filha de uma mãe de santo que coloca a filha na a iniciação da filha. Ou seja, a justiça é racista. A justiça é seletiva. A justiça comete vários e vários crimes de intolerância religiosa. Eu acabei de receber uma mensagem aqui e é verdade, e é importante dizer, principalmente agora nesse caso, Cortou o áudio, doutor. Cortou o áudio. Está sem áudio. Pessoal, aproveitando que ele falou... Aproveitando que ele falou ali, quero deixar uma coisa também, o que ele falou, que o pessoal está ouvindo falarem. E não é só pessoas, desinformadas, não. Não. Não é só pessoas desinformadas. A gente presenciou... uma advogada, acho que de Belo Horizonte, vice-presidente da OAB, sério, pessoal, é sério. Essa advogada, está todo mundo sem áudio, pessoal? Eu estou com áudio, estão me ouvindo? Eu estou te ouvindo, Oswaldo. Acho que o doutor estava sem áudio e vai voltar ali. Sim, estava pedindo para voltar. Então, pessoal, só completando, até ele voltar... Até ele chegar, eu quero só completar essa pequena fala dele, que já voltou e já continua. O que ele falou ali, são pessoas ouvindo, não são só pessoas informadas, não. São pessoas informadas. Uma vice, vice-presidente de uma OAB, uma advogada, da comissão da OAB Mulher de Uberlândia. A nossa Constituição. Estava ofendendo o nordestino, já fala essa parte. Hoje eu vi ali uma professora que fez uma saudação nazista em uma sala de aula em Ponta Grossa. Eu pus aí embaixo, pessoal. Ela se benzeu lá, levantou a mão. Pô. Aí vieram falar que era apenas uma expressão, era apenas um gesto. Ensinar o que, os amigos? Peraí, nazista?
Sabe, pessoal, eu tenho aí, pessoal, procure no meu canal do YouTube aí, eu tenho uma live que eu fiz com a... Quando te falou o nome dela, eu fico nervoso, que eu já falo o nome da menina, Bianca. Ela mora hoje lá na Itália, ela visitou os campos de ação, viu a história toda. Então, quem não assiste ao filme Holocausto e vê o que esse gesto significa, para vir falar que foi apenas, não foi nada demais. Então, isso tudo que é, nós temos criança. As crianças espelham em quem? O filho do Dr. Marx, eu vejo com ele sempre, ele está junto, está lá, está se espelhando nele. A filha do doutor se espera nela. Então, estão se espelhando nesse exemplo que a nossa presidente está dando. Então, tudo isso a gente tem que prestar atenção nisso. Certo, doutor? Pode continuar aqui. Acho que agora a gente está com áudio. É, que eu não sei o que aconteceu. Entrou um Bluetooth aqui, macumbeiro. Você estava falando alguma coisa de 14ª, então, 40. A 40ª promotoria hoje, ela é responsável apenas por crimes de ódio, intolerância religiosa, racismo, xenofobia. Então, assim, terminando a live, eu mando pro pai Alberto, né? Eu mando pro Oswaldo e encaminho pro pai Alberto o endereço da onde fica esse prédio do Ministério Público, para vocês irem em loco, porque eles podem fazer a defesa de vocês também. O Ministério Público tem essa função para a população também. Então, é um crime de intolerância religiosa que precisa ser denunciado ao Ministério Público. Então, é importante que vocês se dirijam até o Ministério Público para que façam a denúncia. Tá? Então, sim, sim. É só para encerrar aqui, porque é isso, né? Advogado e macumbeiro fala mais que o homem da cobra. A gente precisa endossar também, né? A gente sabe que, assim, a gente tem um bom senso de não atacar os eleitores e não atacar as pessoas, mas atacar as ideias, né? E eu acho que quem endossa certos tipos de ideia, né? A ideia da tortura, né? A ideia do genocídio, a ideia do machismo, a ideia do racismo, parece que existia no nosso país uma panela de pressão, de opressão, fechada por uma população que vinha querendo se desenvolver melhor, em se desenvolver socialmente, se desenvolver como seres humanos, estudar. A gente queria evoluir para ser uma população mais culta, com uma cultura mais inclusiva. E essa panela de pressão que estava ali, de opressores que estavam se sentindo oprimidos, com a vinda deste genocida, simplesmente explodiu. E a gente está com um rato saindo do bueiro por todos os lados, falando todo tipo de besteira, a ponto da gente precisar sentar com uma criança de 9 anos e explicar princípio de presunção de inocência porque está sofrendo bullying na escola. Porque o seu pai e sua mãe são isso porque são contra o fulano, né? Seu pai, porque eu não tenho religião, porque a tua família não tem Deus... Gente, o que é isso? Que exemplo! Curitiba está nos matando de vergonha. Colégio Bom Jesus, franciscano aqui em Curitiba. Meninos adolescentes urinaram numa bandeira do Lula dentro do banheiro da escola, filmaram isso e soltaram isso nas redes sociais. E eu não duvido que tenha pais que estejam orgulhosos dessa conduta. Né? Uma conduta vergonhosa, uma conduta absurda, e é uma conduta que é o exemplo do que esses meninos ouvem dentro de casa. Tem gente que diz que tem medo porque as crianças serão corrompidas. Elas já estão. Olha o que eles estão fazendo dentro de uma escola que se diz religiosa. É revoltante isso. Só cortando, falar uma coisa. Estão falando que estão querendo corromper as crianças com pedofilia e tudo. Agora eu pergunto. Uma criança filmar o outro mijando, está filmando o órgão da pessoa filmando. E alguém postar numa rede social e bater em palma, aí pode. Pode continuar, exatamente, doutor. É assim, são menores de idade, né? São menores de idade. Né? E a gente tem aí várias coisas que falam, né? Eu já fiz um vídeo essa semana sobre o tal do banheiro unissex. São cortinas de fumaça. E, infelizmente, a gente conversa, a gente discute, a gente tenta chegar num ponto
para quem a gente ainda acha que adianta falar alguma coisa para tentar salvar aquela consciência. Mas parece que é uma abdução, uma hipnose coletiva, de tratar desse tipo de pauta que não tem a mínima importância, enquanto 700 mil pessoas morreram de uma doença por uma má gestão do Estado, 400 mil morreram quando já existia vacina, gente saudável que não tinha que morrer. Né? Se isso não serve para tocar o lado da religiosidade das pessoas, para que elas vejam que isso é uma doutrina da morte, que tem que se afastar disso, a gente tem que vir aqui todo dia bater, quem tem consciência, todo dia bater, e quem tem ouvidos, que vem escutar. Né? Eu já não sei mais, às vezes eu rezo para a espiritualidade, às vezes eu penso assim, cara, eu vou deixar e vou tentar me abstrair, porque senão daqui a pouco eu vou ter um treco, porque infelizmente são pessoas que às vezes a gente teve um certo convívio, mas não consegue mais conviver, porque já está tão arraigada aquela discriminação, aquele preconceito, gente parda, falando coisas absurdas, mulheres defendendo uma pessoa extremamente machista, eu já foge da minha compreensão. E essa intolerância, esse racismo, essa intolerância religiosa, está radicada nisso. Está radicada nisso. Os ratos saíram do bueiro. A gente precisa colocar esses pontos de volta. O que der para a gente chamar para consciência, a gente chama. O que não dá, não tem condições. O Pablo Dias está dizendo ali, isso tudo é a liberdade de crença que querem nos calar nossa religião. Então, exatamente. Que liberdade de expressão que é essa, que você não pode usar uma roupa de uma determinada cor? A doutora falou agora um caso que aconteceu comigo, que agora me lembrei. Uma vez eu estava no meu serviço e eu tinha uma gira e eu já saí para ir direto para a gira, né? Eu fui no estacionamento, eu peguei minha roupa com a jaqueta, eles viram pela câmera, os mandaram embora porque eu estava de branco. Eu estava saindo já do serviço, né? Ah, outra coisa que a gente já falado também, que ele não falou, ele não quer falar muito de religião, mas eu até já entrei em contato com essa pessoa, ele falou que foi muito criticado, até arrancou, ele foi obrigado a recair, tinha uma plaquinha do candidato à oposição na frente lá, para presidente, e também da Luciana Carminati, a deputada, parabéns ao pessoal que votou pela Luciana, uma das mais votadas estadual, se não me engano, talvez o doutor Marcos pode confirmar isso ou não, ele é eleitor da Luciana Carminati, então ele tinha a plaquinha lá na frente, eu não, foi obrigado a arrancar e esconder, porque ele não pode ter o candidato, ele não pode escolher, inclusive eu já entrei em contato com a Luciana, com o pessoal, parece que ele pediu uns documentos para ele, não sei qual documento que ele vai encaminhar, então pessoal, tem que pôr, eu fiz uma postagem, doutores, quero até que vocês falem sobre esse assunto, eu fiz uma postagem esses dias no meu Face, no meu Instagram, peguei a bandeira nacional do Brasil, eu amo a bandeira do meu Brasil, do meu país, escrevi lá assim, mais ou menos, posso até procurar ali, mas não vou perder tempo agora, escrevi assim, mais ou menos assim, se você votou no Lula, ou se você votou no Bolsonaro, não vai deixar de ser meu amigo, eu não brigo, não vamos brigar por causa de política. Se você votou certo, parabéns, se votou errado, vai ter tempo para se... E pôs aquela música, amigo é para se guardar no peito, nós não devemos perder a amizade, família se destruir por causa dessas loucuras. Aí mandaram, já tem aberto, pode procurar aí no meu Instagram, vai ver, mandaram em aberto e mandaram vários, perdi vários seguidores no meu Instagram por causa disso aí, uma por causa da bandeira e outra porque eu falei uma coisa depois. Falaram para mim assim, pô, eu não esperava você, você que foi torturado pelo pessoal da ditadura, você que foi torturado pelos militares, você está usando, apoiando um candidato torturador, você está usando a bandeira desse candidato? Eu parei e falei, mas que bandeira? Até eu não tinha caído a fio, eu fui ver, falei, mas qual bandeira? A bandeira do Brasil você pôs ali, na hora que eu vi, tomei um susto, quase desmaiei aqui em casa, a minha família toda te apoia, está com você, a gente está divulgando você. E ela falou isso, doutora. Inclusive, ela falou assim, até uma olha o que estão fazendo com a gente. Olha só, ela falou assim, você tem uma vaquinha que tinha, eu ajudei na vaquinha, inclusive essa vaquinha eu até parei por causa de conversa, deixei ela parada. Ela falou assim, ah, mas nós tomamos susto, a família não acreditou. Eu falei, mas qual bandeira? Ela falou, a bandeira do Brasil, está usando a bandeira do candidato. Eu falei, nossa, essa bandeira, pessoal,
não é minha, não é sua, é nossa, é de todos. Essa bandeira não é de candidato nenhum. Essa bandeira é do povo brasileiro, é nossa. É do doutor Marcos, é doutora, é de vocês. Então, mas aí ela falou, não, mas ele roubou a bandeira. Nossa, pô, roubou a bandeira. Olha como o pessoal está tão bitulado, tão bitulado. Aí eu falei, né? Aí eu, na hora que eu não gosto de falar público, eu falei, não, minha bandeira não é... A bandeira do meu Brasil é verde e amarela, mas a do meu partido é vermelha, é de outra cor. Acabei soltando isso sem querer. Aí os outros falam, então você está apoiando um ladrão, um vagabundo, perdi pessoas que estavam me seguindo por causa de política. Olha a idiotice no pessoal. Então, pessoal, vou falar novamente, deixar os doutores falar. Isso é símbolo nacional, já falamos, doutor, já debatemos esse assunto. A bandeira é do nosso Brasil, a bandeira é de nossa pátria amada. O Brasil pertence a nós, ao povo, a político nenhum, nenhum. Verdade. Isso eu queria deixar. Então, bom, isso eu queria falar, doutor. Ele por ser eleitor da Luciane, sofreu também isso aí. Olha como chega o ponto. Nosso medo, eu vejo pais de santo aqui da nossa região se escondendo do serviço, não deixando que as pessoas saibam que eles são da religião. Os amigos não sabem que eles são da religião, amigos, entre aspas, né? Com vergonha e o medo de ser atacado aqui. Olha só que ponto a gente chega aí, não pode... amar a nossa religião, que é tão querida, eu já disse, é uma coisa. Eles querem que a gente seja um robô e siga só aquele quadradinho, vamos dizer, aquele pixizinho, né? Então eu tenho um colega de partido que ele é de santo e ele esconde as guias dele, né? Ele esconde porque ele tem medo. Ele tem medo que as pessoas vejam, enfim, né? E quando ele me contou isso, ele me contou meio envergonhado. Ele falou, olha, eu sou... E puxou e mostrou. E eu falei, mas por que que você tá me contando nesse tom, né? Eu não sou esse tipo de pessoa. E assim, cada vez que a gente conversa mais, eu tenho a plena consciência que eu tô do lado certo da história, sabe? É complicado, doutora. Bem complicado isso aí. Isso aí, quero aproveitar, já entrou essa de Pai de Santo ali, deixar um pequeno recadinho. A vocês, Pai de Santo, que estão vendo, ouvindo, talvez aí, ou ouvir depois. Muitos, não estou dizendo todos, mas muitos têm a coragem de abrir uma live, jogar um búzio aberto numa live ali. Aí fala, agora eu não vou ver com o búzio, eu vou ver com a carta. Aí pega as cartas, começa a abrir a carta do baralho em cima do búzio. Ou fumando um charuto, ou fumando um cigarro. Não estou dizendo todos, mas já vi muitos. Tem coragem de abrir essa live? Tem coragem de trazer um preto velho e encher em terra para jogar o búzio? Preto velho para jogar o búzio para os conscientes? E falando o número do Pix, dando o Pix, e uma pergunta é tanto, outra pergunta... Vocês têm essa coragem, pessoal? Têm a coragem também de abrir uma live para defender a religião, para defender os irmãos de vocês? Tá, eu não tenho receio, não tenho rabo preso com pai de santo nenhum, tá? Eu tenho raiz, sou de Engenho Velho, sou de Possumbetá. Eu tenho raiz, os velhos me conhecem. Quem é da antiga sabe quem eu sou, de que família eu venho e que raiz eu tenho. Eu não fui criado pelo pai Guto, que nem tem muitos criados por aí. Eu não tenho língua presa, também não tenho língua presa com federações. Ninguém, nenhum terreiro é obrigado a se filiar a federação nenhuma, nenhuma. A federação vai lá e fala assim, se não se filiar, eu vou fechar a sua casa, doutor. Vocês como advogados sabem, ninguém é obrigado a escrever a filiação. Você tem que ter um estatuto registrado em cartório, tem que ter um alvará para tocar a sua casa. Agora, federações, eu até aconselho se filiar assim, eu aconselho seguir federações que ajudam. Federações, quando precisa, igual ele está precisando, e põe um advogado à disposição que ajuda pessoas. Eu fui vice-presidente de uma federação e a nossa federação sempre lutou e ajudou. Então, vocês, Pai de Santo, vamos se unir mais, vamos dar mão. Vamos abrir live, vou falar sobre esse assunto. Nós precisamos debater sobre isso. E digo, pessoal, não estou dizendo só da nossa religião, a religião católica, aí eu já falei dessa igreja. Eu não defendo só nós, eu defendo qualquer religião. Outra coisa também que eu acho ridículo, nós temos que parar também, muitos vê um evangélico, um crente com um megafone numa praça pública, critica ele. Por quê? Deixa ele. Ele está pregando a fé dele.
Eu, de vez em quando, até paro, escuto, eu acho bacana. Então, nós temos que aprender também. Se vê um evangélico numa praça pública com um megafone falando, deixa ele, é a fé dele, é o direito dele. Tem vezes que eu até paro, escuto, eu acho bonitas as palavras. Eu vou numa igreja evangélica, escuto as palavras, eu gosto. Quando é pessoas do bem. Eu tenho bastante amigos, pessoal. Eu tenho bastante amigos evangélicos. Eu gosto das mensagens que eles mandam, eu gosto das coisas que eles falam comigo. Mas tem amigo evangélico. Então, doutor, isso que eu falo. Mas todas as religiões têm que ser respeitadas, pessoal. Mas só que tem uma coisa, as outras religiões se põem a cara, doutor. Os outros religiões batem de frente, são unidos. Os outros religiões elegem candidatos. Enche lá o Congresso, os lugares de candidatos para defender eles. E nós? Cadê os pais de santos? Cadê essa união? Eu vou dizer para vocês, pessoal, eu não conheci, ou melhor, conheci sim. Eu conheci um pai de santo que era muito forte, forte mesmo. Um pai de santo muito grande. Esse grande, ele tinha quase 2 metros e pouquinho, doutor. É um pai de santo em São Paulo. Ah, tamanho do meu marido, então. Ele era grande. Eu conheci um forte também. O próprio meu irmão, o Cafu Milodé, era, porra, pensa no cara forte. Quando Milodé, Cafu, né, chegou o zão dele, o mulu dele dançava lá, pô, escutava o chão balançar, o cara era forte. Então, negócio de pai de santo forte, pai de santo mais poderoso, a meu orixá é melhor que o seu. Peraí, pessoal, peraí. Larga esse ego, pessoal. E no lugar do ego, levante a bandeira de Oxalá. E a humildade é tão bonita, né? Desculpa os abafos, mas isso que eu falo sempre, nós temos, doutor. Nós somos um povo sofrido. Nós somos guerreiros. Guerreiro. Nós somos filhos de Oxalá. Nós temos aí, nós temos o Enxu, que nos traz as mensagens. Nós temos Ogum, a benção, pai. Nós temos Ogum, que abre os nossos caminhos. Nós temos aí, é o Oxóssi, que traz a nossa fortuna para a nossa casa. Temos Ogum, que nos traz a simplicidade. Nós temos aí o Mulu, o Baluaê, que nos ajuda com as doenças, com as curas, com as chagas. Temos Xangô, o dono da justiça, que nos traz a justiça. Temos aí Iroco, que comanda o tempo. Iansã, a senhora que nos traz os ventos, comanda os mortos. Euá, que traz a simplicidade, a beleza. Temos o Xumaré, que nos faz o círculo. Temos aí, pessoal, Nanã, a senhora da fertilização da vida e da morte. Temos Oxum, que nos faz o amor, a riqueza, Iemanjá, o círculo da família, a bondade. Temos Verê, que nos faz a pureza do nosso coração. Nós temos tudo isso, pessoal, de deixar todos o panteão, mas nós não temos união. Está faltando união. Está faltando tomar vergonha na cara. Vamos se unir mais, pessoal. Vamos dar a mão. Vamos cantar o hino. Desculpe, eu cabo, sabe, que nós temos tudo isso, mas não temos união. Então nós não temos nada, desculpe. Desculpe, o pai Rock, desculpe, pai. Eu tinha que falar, sabe? Tá certo. É verdade, pai. Tem tantos aqui perto e ninguém, pouco se manifestar. O grande problema central, né, quando a gente diz em relação à falta de união, à falta de coesão, né, e aí pensando do ponto de vista político propriamente dito, em relação à religiosidade, e aí essa é a forma como se usa a religião para eleger ou não, né, um candidato, e o mote dessa eleição principal tem sido a questão da moral atrelada à religiosidade, né, e isso, infelizmente, ou felizmente, pode decidir ou não uma eleição. Mas isso, Oswaldo, não é de hoje. Isso já vem de muito tempo. E o Estado, por mais que essa mágoa, e eu entendo essa sua mágoa, com relação a uma falta de união dos povos de santo, é também um sintoma dessa estruturação que foi feita em relação
ao racismo religioso. Então, às vezes, há pais de santos, há mães de santos, há casas de santos que não querem se envolver com política, justamente porque quanto mais invisíveis, melhor. Melhor. Quanto doutor, menos aparecer, melhor. É muito raro, Oswaldo, por exemplo, na minha profissão, é muito, muito, muito raro você ter um preto advogado ou uma preta advogada. Se auto-intitulando, inclusive, como preto ou como preta. Porque não quer se incomodar com o cliente, não quer se incomodar com a própria OAB, não quer se incomodar com... E se intitulando ainda com macumbeiro. Pois é, mas é muito complicado isso. Ao mesmo tempo que a gente tem uma liberdade religiosa, nós temos uma sociedade que ela oprime o macumbeiro. Literalmente. Literalmente. Então você não pode. É complicado você andar com as suas guias amostras. Eu entendo, doutor. É complicado eu colocar um terno, apesar de fazer isso, mas eu entendo quem não faça, e eu tenho. A minha casa é muito engraçada, a minha casa, porque é a casa que eu frequento, é a casa que eu nasci, é uma casa de letrados, né? Tem engenheiro, tem psicóloga, tem advogado e tal. Talvez eu seja um dos poucos advogados da casa que tenha coragem de ir para o fórum de terno com a guia para fora. Porque os meus clientes sabem das minhas posições. Os meus irmãos de santo que trabalham na advocacia não podem se dar esse luxo porque vão perder clientes. Entende? Então, assim, é muito complicado também, é óbvio que precisa e há necessidade de ter essa união, sim, ela é primordial para a nossa sobrevivência. Mas também temos que entender que esse ator, né, que está andando por aí meio escondido com a sua fé ou não deixando ela transparecer, também como um ato de sobrevivência. Sim. De repressão. Sim. Então, assim, diga. Então, deixa eu só completar, porque eu fiquei assim meio... Esse menino me ligou, acho que era uma hora da manhã, uma e pouco da manhã, de sábado para domingo, eu estava até dormindo, acordei, ele me ligando, apavorado, meio chorando, meio nervoso, meio preocupado com o filho lá dentro, chamando, pai, o que eu faço? Ele não sabia o que fazer, não sabia correr, não tinha onde recorrer, veio correr a mim. Eu naquela hora ia fazer o quê? Como? De que jeito? Não tinha o que fazer. Esperei no outro dia, procurei, conversei tanto com o senhor, conversei com a doutora, conversei com mais pessoas, conversei até com o jornalista, a menina do jornal, e estamos tentando ver para sentar uma solução. Mas aí aconteceu. No outro dia, ele trouxe um problema, nós postamos, tem um grupo. Lá, eu quero chegar nesse ponto. Eu disse que vai, muitos advogados não vai ao tribunal, não põe a guia para fora, não demonstra diretamente, certo? O que ele disse. Mas eu quero dizer... então, muitos pais de santo não querem se envolver em política, mas espera aí. Em Florianópolis tem, acho que, vários grupos. Sabe dizer, pai Alberto, quantos grupos tem de religião? Grupo que eu falo. Grupo que eu falo é grupo de Face. Grupo de, quantos grupos tem na religião de. Em Florianópolis, grupo de. Tem tem 30 para mais, eu acho. Tem um banda oficial de Florianópolis, um bando de Florianópolis. Então, o que eu quero chegar, doutor, é o seguinte. Os advogados, o senhor disse, a pessoa não quer se envolver. Um pai de santo não quer se envolver em política. Mas, peraí, eles estão dentro de um grupo falando de política. Eles estão dentro de um grupo postando sobre consulta, sobre problema de trabalho. E foi postado nesse grupo, eu postei nesse grupo, falando sobre o problema dele, pedindo os pais de santo aí, ó, dá uma palavra, rapaz, uma coisa. Eu não sei quantas respostas eu tenho lá de dentro do... Olha, poucas. Seria quantos? Tem mais de mil pessoas desses grupos? Quantos pais de santo desses mil? Olha, se foi 10, foi muito. Então, isso que eu estou dizendo, doutor. Eles estão dentro de um grupo, estão falando de santo, falando de tudo. Eu vou lhe dar uma esperança, Oswaldo. Acabou de entrar na live a nossa próxima vice-governadora do estado, a Bia Vargas.
E eu tenho muita fé que isso possa acontecer. É difícil? É. Mas eu queria mandar um beijo para ela e dizer o quanto é importante e quanto tem sido importante a presença dela na política catarinense como candidata a vice-governadora na chapa do Décio Lima. Por quê? É uma mulher preta, mãe solo, né, que carrega literalmente a sua ancestralidade para dentro da política. Então, a gente precisa ter esperança. Né? A gente precisa ter essa esperança. Então, partindo do princípio de que nós precisamos ter fé, e aí o meu Derruim também entrou, pro doutor Marcos Vinícius, falou fé, meu Derruim. Ele é muito importante que a gente tenha essa esperança, Oswaldo. Essa eleição, ela pode mostrar para a gente que Santa Catarina é um estado reacionário, mas eu estou para falar sobre isso. Nós somos um estado conservador, mas nós não queremos conservar a morte. Nós não queremos conservar a fome. A gente não quer conservar ser o estado que mais mata a mulher, um dos estados que mais mata a mulher. E ser um estado que tem a intolerância religiosa incrustada, por exemplo, na capital, como do pai Alberto. Então, assim, é muito, muito importante a gente ter muito escuro na nossa cabeça de que essa luta, por mais inglória que às vezes pareça, ela precisa ser feita cotidianamente, diariamente. A gente acorda tendo que lutar. Para a gente levantar da cama já é uma luta. Porque a gente sabe o que nos espera quando a gente põe o pé no chão. A gente sabe o que está nos esperando quando a gente vai abrir o escritório, quando a gente vai abrir a casa de axé, quando a gente vai pedir um voto, por exemplo. Então, é muito, mas muito importante, e aí aproveitando essa sua indignação e chamando na chincha, né, todo mundo que está nos assistindo e passar isso para frente, é que a gente precisa ter fé. E a fé é algo que só quem tem pode duvidar, e a gente tem muito. Então, doutor, se esse que não vai escutar, é tambor, tambor, vai buscar quem mora longe. Tem uma cantiga que diz assim, vai buscar o Xóssi na mata, algum no Maitá. Eu já falo diferente, tambor, tambor, acorde esses babá, acorde esses pai de santo, tambor. Então é isso que me revolta, doutor. Aproveitando que nossa futura vice-governadora está na live, eu quero primeiro pedir ali um café ao doutor Carvalho, que está ali, não é isso? Seja bem-vindo. Então eu quero dizer a nossa vice-governadora, inclusive eu sou fã dela, estive acompanhando, ela teve uma live esse dia com uma touca na cabeça, se maquiando, eu achei uma pessoa assim, tão simplicidade dela, aparecer na live assim, nossa, eu fiquei até arrepiado, até mandei uns comentários na live dela ali. Então a gente, esses meninos aí, para a nossa vice-governadora entender, esses meninos são de Florianópolis, sofreram uma intolerância muito forte, pessoas contra a fé e a religião dele, e também contra, porque eles tinham uma placa, não sei se é uma placa com cartaz, da Luciana Carminati. Eles são eleitores do partido, eles são eleitores de Décio Lima. Então, sofreram, a casa dele foi apedrejada, entraram com machado, tentaram quebrar, tinha criança pequena, ficaram apavorados. Então, a gente não pode ficar quieto, a gente tem que abrir a boca, a gente tem que falar, tem que mostrar o que essa sociedade doente está acontecendo. E se alguém machuca uma criança lá dentro? Qual que era a criança mais pequena que tinha na casa? Quantos anos tinha, meu pai Alberto? Foi a menina do Cristiano dos Santos que tem a diabetes, que ele comentou ali. E a diabetes... Seis anos de idade. Criança, tinha mais crianças. Idoso de 75. Um idoso. Então isso aí não pode acontecer. É isso que eu digo. Nós temos que lutar. Só tem uma coisa também, pessoal. Eu vou falar outra coisa também, quem quiser ficar com bronca, fica. Eu acho assim, vou começar do mais alto. O Ori, que foi adoçado, não pode concordar com isso. Só tem um número para apertar de uma tecla. O Ori foi adoçado. Quem deitou numa esteira não pode aceitar isso. Quem mastigou o Bi não pode aceitar isso. Vamos falar do outro lado. Quem participou de uma camarinha
a mão que toca tambor, não pode aceitar isso. Nós temos que mostrar nossa força. Nós temos que mostrar essa garra. Nós estamos fortes, nós estamos sofridos, pessoal. Agora, eu admiro uma coisa. Eu, todo mundo me conhece, sabe, eu sofri aí 30 anos pagando. O pai Marcos está aí, o doutor Marcos, sabe da história. 30 anos pagando. Quem não sabe, pessoal, vou aproveitar e fazer uma propaganda. É caso Evandro, na Globo Play, tem a série Caso Evandro. Inclusive, doutora, doutor, foi para Prêmio Emily agora, indicado para a premiação Emily. Gigante, Ali Moritiba. Abraço, Ali. Para ouvir nossa live, tenho certeza. Acompanha a nossa, a Michele, o Ivan Mizanzuki. Gigantes, gigantes. Foi indicado para a Emily, vai voltar à história. Então, depois de 30 anos, o governo do Paraná, após aparecer as citas da tortura, nos pediu perdão, mandou uma carta de perdão. Ô, doutor Marcos, perdão aí, desculpa aí, tudo bem? Legal? Pediu perdão. Fomos reconhecidos que nós o devíamos. As marcas que nós carregamos até hoje das torturas que sempre falamos, que todo mundo disse que nós não tinha, que escondeu, foi comprovado em fita. Duas perguntas. Eu queria que alguém respondesse para mim aí na... Duas perguntas. E se não achasse essa cita da tortura? E se não aparecesse essa cita da tortura? Essa cita apareceu só porque estava na mão, acho que, de um policial, um dos torturadores, parece que participou da tortura, não tenho bem certeza, talvez possa falar besteira, me desculpe. Ele faleceu, mas estava escrevendo um livro, rascunhos, e tinha um saco de fita da pescaria, disso, daquilo, e pegaram isso aí e levaram com um jornalista, pois vão para talvez escrever história, fazer alguma coisa, eu acredito que foi bem assim, não sei se foi bem assim ou não, posso estar falando besteira, e no meio dessa cita, apareceu a cita verdadeira de tortura. Tanto quem vê assistir a série da Globoplay, vai ver o seu promotor, doutor Paulo, ele escutando a cita, ele fala assim, aonde o torturador diz, se não falar direitinho, nós vamos começar novamente a sessão. Aí ele vira e fala assim, sessão de cinema não é, né? Ó, ele virou e falou assim, sessão de cinema não é. E virou e falou, um prato cheio para defesa. Só que não teve humildade. Não teve de falar que foi uma injustiça. De assumir. Ele veio falar, sabe o quê? Mas acho que o Exu que tirou o cheiro, foi o Exu que tirou as provas para não provar. Espera aí. Sério, promotor? Pessoal, quero deixar bem claro uma coisa. Quando eu falo esse promotor, eu não falo da instituição Ministério Público. Respeito. Tem promotores dignos, promotores bons. Eu falo desses promotores que estão envolvidos no meu caso. E quando eu falo da Polícia Militar, eu não falo de todos os militares, que tem militares nobres, tem militares aí, policiais que faz ajuda. Eu não falo de instituição, eu falo desses militares, desse bando da ditadura, desses bandos que torturaram nós, da milícia que torturou nós, essa escolinha da ditadura, doutor Marcos, que esteve presente e está até hoje. Até hoje essa escolinha está enrustida. Até hoje essa escolinha, ela está enrustida, mas está querendo abrir as portas. Isso que a gente tem que pensar. Isso que a gente tem que pensar. Então, pessoal, eu queria falar duas coisas. Isso não aparece na fita. Como ficaria? E apenas um... Desculpa aí, seu Oswaldo. Perdi meu pai, perdi minha mãe, perdi anos. Fiquei um ano e 8 meses, doutor, de uma ala de segurança máxima, porque o Estado do Paraná não queria que me visse o Estado que eu estava. Doutor Isabel Krug Mendes fala, o Estado... Tem aqui embaixo, postei uma música do meu filho falando, que onde mostra o doutor Isabel falando o estado que eu estava lá. Então, eu falo assim, pessoal, embora está correndo um processo reparatório, está correndo. Então, hoje a gente tem voz, doutor, a gente não vai ficar quieto. Por que isso? Eu não tenho como voltar lá atrás, mas tem como a gente se unir e lutar para que não aconteça lá na frente. É isso aí que eu quero, pessoal. Isso que eu peço para os pais de santo, que tenha pelo menos tambor, acorde-se, pessoal. Oswaldo, a gente está, creio que, caminhando aí para os nossos finalmente.
E eu queria... Doutora, só um pouquinho. Oi? Eu quero mandar um abraço. Ailton Bardelli entrou na live aí. Tá aí com a gente. Olha. Acabei de ver que ele entrou. O Bardelli também é um sofredor. Um abraço, Bardelli. Sofreu, foi torturado, passou por um monte de problemas e sabe o que a gente sente, sabe as mágoas que a gente tem dentro do nosso coração. Bardelli, um abraço a você e a sua família. Pode falar, doutora. O que a gente precisa, né? Eu entendo o seu desabafo e eu estava aqui guardando o seu desabafo na cabeça, pensando em situações que eu tenho vivenciado, né? O que a gente tem necessitado? A gente tem necessitado de uma sensação de pertencimento, né? A gente vê aí, infelizmente, a nossa bandeira roubada. A gente vê as ruas tomadas pela intolerância, pelo racismo, pelo machismo e com orgulho, né? Parece que agora existe um orgulho de ser ignorante. Pelo esse orgulho da ignorância... Então, muitas vezes, esse nosso silêncio que a gente precisa fazer, e o doutor vai me entender, a gente que trabalha aí com direito empresarial, a gente precisa comer, botava comida na nossa mesa, e às vezes a gente tem, hoje eu já com 17 anos de profissão, já tenho uma certa liberdade para escolher quem eu atendo. Mas eu sempre tive essas minhas posições, e muitas vezes eu tive que ficar calada, porque eu tinha que fazer uma escolha, ou eu pagava minhas contas, ou eu continuava me posicionando, e hoje, graças a Deus, eu tenho um trabalho que, independente da minha posição, eu posso me expressar, e ainda assim eu consigo manter uma clientela sem muita discriminação. Mas o que que acontece? A gente vai andando tanto tempo calado, que a gente se sente isolado, e parece que a gente não está pertencendo a nada, e nem a lugar nenhum, e que não tem ninguém para segurar a nossa mão. Isso não é verdade. Infelizmente, a gente está num momento difícil em que a gente realmente tem medo de expressar a nossa fé, as nossas opiniões, as nossas colocações, por uma violência desenfreada, né? Uma ignorância descabida. Só que quando às vezes você anda na rua e você olha uma pessoa que se expressa de alguma forma por um botão ou por alguma coisa que ela use, que você vê nela aquela identidade, você volta a ter esse sentimento de pertencimento. Então é isso que a gente precisa fazer. A nossa live hoje, a gente se posicionando de uma maneira... evidente sobre o que a gente pensa, a gente está colocando uma energia e uma disposição de pertencimento para as pessoas. As pessoas não estão sozinhas. E por mais que exista essa impressão, ninguém, em nenhum momento, nesses 4 anos, soltou a mão de ninguém. Ninguém soltou a mão de ninguém. A gente estava aqui batalhando pelo direito da mulher que apanha em casa. Eu estou no rádio lá há mais de um ano falando de direitos das pessoas, falando contra o racismo, contra o machismo, contra a discriminação. Às vezes recebendo ali muitas mensagens de ódio durante a eleição, agora que eu era candidata a deputada estadual. Eu recebi um volume de ataques que eu não tinha noção que a minha mensagem chegava tão longe. Você sabe quando a tua mensagem está chegando em vários pontos, quando você começa a ser atacado também, né? Porque enquanto você está falando só para dentro da tua bolha e só a tua bolha te ouve, é uma coisa. Depois que você explode essa bolha e você vê que, de repente, aonde aquela mensagem não chegaria, pelo ódio você entende que ela está chegando, isso é maravilhoso. Então, muito importante, mas assim, pessoas, tenham essa sensação de pertencimento. Nós não estamos sozinhos, de maneira alguma. Nós somos 6 milhões a mais de pessoas querendo que esse país volte a ser um país tolerante, livre, um país que estuda, um país que ri. E a gente fala sem ódio, de coração aberto. A gente defende as nossas ideias com amor. E é nisso daí que a gente tem que se segurar. A doutora falou assim que todos têm que trabalhar, têm que ganhar. É lógico, um advogado não trabalha de graça. Ninguém trabalha de graça, tem ganhar. Só tem uma coisa, pessoal, que tem que passar para vocês, que a doutora não fala. Hoje ela faz parte da nossa luta. Ela era de Curitiba, representa lá a nossa luta em Curitiba. Tenho também o doutor, que não está hoje com a gente aqui, doutor
Celso, que é do interior do Paraná, também está nosso. Dr. Gustavo, advogado de Bermuda, representando nossa luta em São Paulo. Em Joinville, aí, é os tribunos da defesa estão com a gente. Então, eu quero dizer só uma coisa a vocês. Como o doutor Marcos está aí também lutando junto com a gente, a doutora, eu tive dois problemas, duas pessoas que me procuraram, que são não, de Curitiba. Liguei para a doutora. Saiu de auxílio, advogado, saiu de tudo, não tinha condição de pagar. Ela não cobrou nada, ajudou, auxiliou as duas pessoas. Uma estava até na live passada, agradeceu ela em público lá. Então, pessoal, se alguém tiver algum problema, pode procurar a gente, procura eu. Procura eu. Oswaldo Marcineiro, tanto aqui quanto no Instagram, no Twitter, procura, passa para mim o problema, tem o Alberto passou, e nós vamos tentar passar para frente. Eu sozinho não sou nada, mas junto com vocês eu sou forte. E quero aproveitar também. A gente está sempre à disposição. Eu quero aproveitar também. A doutora me convidou para ir num programa da rádio, né? Qualquer hora falar sobre tolerância, falar sobre o problema, falar sobre o caso. Deixa o Marcos voltar para eu poder falar em aberto o que eu vou falar aqui agora. Então, pessoal, é isso que a gente ia falar, para não prolongar muito. Tem aqui um menino aqui, quem falou aqui, o Ricardo Cardoso, disse ali: vamos fazer barulho. Vamos sim, Ricardo, mas barulho democrático, barulho mostrando que nós não estamos igual outros, que nós sabemos fazer um barulho, mas um barulho decente, um barulho que eu acho uma coisa, eu tenho direito, muitos falam, mas o direito de um acaba quando começa o direito do outro. Isso, Ricardo, juntos somos mais fortes, vamos nos unir. Então, o doutor voltou aí, eu quero falar, a doutora me convidou para ir num programa na rádio dela, falar sobre intolerância, falar sobre religião, falar sobre o caso. Eu vou até convidar o doutor, se o doutor permitir, o doutor Marcos acompanhar o dia que eu for lá, não sei se ele vai poder ou não. Vamos lá na rádio, vamos participar do programa ao vivo, falar desses problemas. Só que é Curitiba, doutora, de Curitiba, se eu sei que o doutor puder, nós vamos um dia para lá. Vamos mostrar, a nossa religião é bonita, o pessoal entender, falar. Então, é isso que eu tenho a dizer, pessoal. Não sei se querem alguma coisa, não sei se o pai Alberto, amanhã, eu vi que amanhã é meio quieta, não fala muito, amanhã. Ela disse que falar, ela vai chorar, né? É. Então é isso aí. Parabéns a vocês, parabéns aos filhos da casa de vocês aí. E vamos tentar, pessoal, seguir as formas. Escuta o que o Marcos falou, o que a doutora falou. Sim, sim. Eu não sei se aquela pessoa que eu te indiquei, você falou com ela lá da Luciana. Sim, sim. Estou esperando então, a resposta. Vamos tentar achar um meio tranquilo. Eu sei que é difícil. Ele falou para mim, doutor, vou fazer uma pergunta agora. Se eu fizer uma besteira, agredir ou matar uma pessoa, eu sou preso? Eu vou responder? Vou, né? Vou ser chamado assassino, tirei uma vida. Ele falou que ele aprendeu na religião dele que vida não se tira, que vida pertence a Deus, o que eu aprendi também. Só que ele falou que ele quase fez besteira, ele está apavorado. A vontade de se arrimar e fazer besteira. Você falou, Humberto, o último áudio que mandaram para você, o que o cara fala da cova? Fala para todo mundo escutar. Eu vou pegar você, se eu for preso, eu saio da cadeia e vou botar vocês todos na cova, um por um. Isso inclui eu, minha esposa, os filhos, os menores. Aí eu pergunto. O último áudio também que ele mandou para mim, fora que não estava no vídeo, que ele mandou assim: a hora que tu vir ter visto passar no meu estado, eu vou te matar. Então, pai Alberto, eu sou meio... embora eu sofri um monte com a injustiça, logo, eu aprendi na escola da vida, mas não conheço bem profundamente as leis. Não conheço. Doutor Marcos, doutora, conhece aí? Doutor Marcos falou que tem que ter... o B.O. só não adianta, tem que fazer virar uma queixa, é isso, doutor? Então, siga ele e vamos acionar, vamos cobrar da Justiça, da Secretaria de Justiça Pública de Santa Catarina, se acontecer alguma coisa com vocês, com uma criança de vocês, essa live vai ficar no ar, vai ficar gravado, sabe? Vamos tentar, chegue até eles, se alguém puder repassando essa live para frente, que eles tenham consciência do que está acontecendo no estado de Florianópolis. O povo de Florianópolis, o povo de Santa Catarina, não é isso não, pessoal. Estão apenas se levando aí por tudo. É um povo bom, é um povo guerreiro, é um povo maravilhoso. E só para finalizar, minha última fala, tem que falar, eu quero dizer uma coisa. Eu não estou aqui defendendo a religião do Humberto. Eu não estou defendendo a religião dele. Eu não estou defendendo a religião afro.
Eu estou defendendo a intolerância à religião, a todas as religiões. Fiz um trabalho, está aqui no meu, aqui, pode olhar depois no meu Instagram, uma mesquita que puseram fogo, queimaram o Corão, doutor, queimaram o Corão, atacaram a mesquita porque não tinha o mesmo pensamento, a mesma crença que eles. Atacaram uma igreja. Hoje, o Bardelli está aí, o Bardelli, para quem não sabe, é um devoto, a Nossa Aparecida, acho que foi o único, eu não sei se eu posso falar besteira, que criou a novena, os homens, novena dos homens, de Nossa Senhora, amanhã Nossa Senhora do Bardelli. Um abraço para você, ore por mim. Então, Bardelli, queimaram, quebraram, destruíram 28 imagens aí no Paraná. Uhum. Então é isso, pessoal. Nós não estamos falando de uma religião só. Nós estamos falando de todas as religiões. Então, nossa luta hoje não é só o alicerce caso levando justiça. Nossa luta é contra discriminações, intolerância, homofobia, xenofobia, sexismo, racismo. Nós vamos lutar tudo, vamos se unir. As trombetas, nossas bocas vão ser as trombetas de Jericó, de Josué, para derrubar as muralhas de Jericó. Vamos nos unir, vamos estar fortes, vamos estar juntos. Acho que talvez mais vezes falar, fazer lives assim, doutor, mais vezes a gente falar, passar. Então a gente está à disposição aí, quem precisar procura a gente aí, procura o doutor Marcos. Não esqueça, pessoal, segue o Instagram aí do doutor Marcos, segue o Instagram da doutora. E daí, outra coisa, pessoal. Oi. Eu já vou falar uma coisa rapidinho para não prolongar muito. Você sabia que o mundo não gosta de gordo, Marcos? A doutora que falou isso para mim, fizemos uma live, ela falou, ela tem um canal chamado Gordofobia. Ela a disse, gordofobia de cada dia. E quero aproveitar também que estava na live, a gente deve estar ouvindo nós, um abraço lá para os Estados Unidos, o Elber Amaral, aonde opa. Ele escreveu esse livro aqui, mandou para mim de presente, um deficiente visual, está ouvindo a gente lá, um abraço, acompanha. Então, o mundo, ele disse para mim também que o mundo não está preparado para os deficientes visual. Olha bem, ela falou que o mundo não gosta dos gordos, o mundo não está preparado para os deficientes visual, o mundo não gosta dos pretos, o mundo não gosta do macumbeiro. Meu Deus, falta amor nesse mundo. Mas nós que somos diferentes temos que nos juntar. Doutora, e você sabe como é fácil acabar com esse preconceito? É fácil acabar com isso. Então, sabe a forma fácil? Eu vou dizer para vocês. A forma fácil, pessoal, é vocês. Cada um de vocês acreditar que vocês são um ser humano. Cada um de vocês acreditar que vocês são humanos. No momento que você acreditar que você é um ser humano criado por Deus, aí pronto. O que está faltando é ser humano. Tem muitas religiões... Eu tô com uma receita mais fácil. É só apertar 13 de cabo a rabo e a gente vai resolvendo isso depois. Tem muitas religiões para nos odiarmos, doutor, e poucas religiões para nos amarmos. Muitas religiões para falar o mal e poucas falando bem, pregando. Então eu digo, religiões são estradas, são caminhos. Não importa se a estrada que você vai seguir, doutor, é a estrada do Candomblé, é rodovia Candomblé. Não importa se o pai Humberto vai seguir a rodovia Umbanda, a doutora rodovia Kardecista, a rodovia Católica, a rodovia evangélica, rodovia cristã, budista, não importa. O que importa é que lá na frente é o destino. Ao Deus vivo, ao Deus poderoso, ao Deus único. Então, pessoal, todos nós temos o mesmo Deus. Eu defendo, pessoal. Ah, mas você não é preto, está defendendo o preto. Eu não estou defendendo o preto, pessoal. Eu estou defendendo o ser humano. Eu estou defendendo os direitos do ser humano. Quando defendi as mães nos presidiários. Defendo o ladrão, defendo o ladrão, defendo o direito do cidadão. A minha cor é branca, mas meu sangue é vermelho. Eu falei vermelho também, não pode falar essa palavra. Meu sangue é vermelho. Minha alma. A minha cultura é religiões afro. Então, pessoal, respeito. Respeito é bom. Então, vamos aí no dia... É dia 30, né, doutor? Dia 30. Dia 30, vamos... Dia 30, vamos dizer assim, pessoal, abra os caminhos que minha boa vontade de mudar o Brasil vai passar. Vai passar. Eu acredito, vou aproveitar, já que o doutor falou do 13, vou aproveitar, eu não gosto muito de falar de política, vou falar uma coisa. Uma pessoa comentando comigo, tenho certeza que o Lula vai ganhar.
Isso é uma certeza minha, condição minha. Cada um tem sua condição. Tenho certeza. Aí eu pergunto, se o Lula ganhar, a gente nunca mais vai poder usar uma camisa vermelha? Eu tenho dois times. Um está dando orgulho, o outro está passando para vergonha. São Paulo e o Flamengo, dois times que eu gosto. Eu tenho uma camisa vermelha. Tem uma jaqueta do Flamengo vermelha também. Será que eu não vou poder... Será que eu não vou poder usar... Galera, me, por favor, me sigam, que eu acabei de abrir aqui 130 menos no meu Facebook. Tá me ouvindo, doutora? Travado? Agora voltou, você tinha travado, doutor. Para finalizar, eu quero que vocês olhem a última mensagem ali, que falem, eu não entendi bem o que a pessoa quis falar ali. Alguém consegue ler ali? É o de sempre. E eu acho que, pedindo a benção aí pro pai Alberto, dizer força aí, meu querido. A intolerância religiosa, o racismo religioso é algo que a gente precisa combater, assim como todos os outros tipos de racismo que nos acompanham. Vou passar para o Oswaldo ali as comunicações que precisam ser feitas. Eu acredito muito no Estado laico, mas eu sou macumbeiro, então isso para mim está tudo certo. Não estamos dizendo que o presidente não pode ter a sua fé, ele precisa e deve ter, né? Mas ele precisa governar para todo mundo, né? Exatamente. Partindo do princípio de que eu vivo num estado brasileiro de 230 milhões de pessoas, eu não vou conseguir que todas sejam iguais, né? E isso é impossível de acontecer. Respeitando, né, todas as crenças e ideologias partidárias, eu só digo que para que você me respeite, para que eu te respeite, você também tem que me respeitar. Se você não me respeitar, pode ter certeza que Exu te cobra depois. Beleza? Oswaldo, obrigado pela oportunidade. Doutora, foi um prazer conhecê-la. Igualmente. A camisa, fé e café. Como é que é? Fé e café e capuné. São três coisas primordiais para a gente viver. Exatamente. São três coisas essenciais. Doutora, essenciais. Já falou umas palavras para nós encerrados. Vamos encerrar, já está o horário, né? Gente, uma boa noite para todo mundo. Muito obrigada pela oportunidade de conhecer o Dr. Marcos, pela oportunidade de conhecer o pai e a esposa dele. Mais uma vez, obrigado, Oswaldo. Semana que vem, se Deus quiser, vai ter outra bomba estourando e nós estamos aqui de novo para falar de direitos, para falar dos direitos das pessoas e para fazer até o dia 30 aí a nossa mensagem chegar no máximo de pessoas possível. Certo. Doutor, pai Alberto, Maiana, dá um finalmente de vocês, fale alguma coisa para a gente ouvir. Gratidão por tudo, prazer em conhecê-lo, obrigado pelas orientações. E o caminho que o pai está dizendo é o amor e o respeito, né? É o melhor caminho. Respeitar seu próximo, a religião do próximo, a sexualidade do próximo, o que for, respeite o ser humano. Vamos dar mais amor do que ódio. Exatamente. Nos apoiando. E a minha esposa, né, também. Muito obrigada, pai, pela força que tem dado pra gente. Mesmo distante, é o único que está sempre ali junto com a gente, com uma palavra, um conselho. Muito obrigada por tudo mesmo, pela ajuda que você está passando aí. Pode falar, Maiana. Desculpa. Não, já falei. Só tenho a agradecer. Gratidão. Obrigado, Ed. Então, finalizando, pessoal, finalizando, a nossa intenção dessa live não é falar de política. Não. Se você acha que o Bolsonaro é bom, vote nele. Se você acha que é o Lula, vote nele. Cada um tem o seu ideal. Eu tenho o meu. Ou, senhor, eu tenho o meu porque eu fui torturado, eu passei pela ditadura,
eu não quero ditadura novamente, eu não quero milícia novamente, eu não quero nazismo novamente. Eu, isso eu sou Oswaldo Marceneiro, mas respeito, tenho amigos, tenho pessoal da família, vai votar em Bolsonaro. Então, se é Bolsonaro, vote em Bolsonaro. Se você é Lula, vote no Lula. Vote no Lula. Então, não misture amizade. Não discute com família. Vocês têm a cabeça tranquila? Amém. Isso eu queria falar, finalizando para vocês. Não estou discutindo partido político. Estou discutindo intolerância. Não podemos deixar, doutor, doutora, essa intolerância cá. Então, finalizando, pessoal. Gordofobia. O mundo não gosta, não gosta do gordo. Vamos seguir o canal Gordofobia. Vamos seguir a Gordofobia de cada dia, por favor. Vamos seguir Resenha de Preto no YouTube. Eu passei ali, mas acho que não sei se dá para pular aqui. Resenha de Preto, pessoal. Vamos lá no YouTube, procure Resenha de Preto. Mete o dedo lá, se inscreva, aperte o sininho, dê um like. O canal do nosso amigo, nosso irmão, Dr. Marcos. Comentar as ideias boas. Tem um canal também, depois eu vou passar para vocês, do pai de Sandeiro. Não tem a história da raiz, de onde ele saiu. Eu não tenho de cabeça aqui agora e não vou procurar para não perder tempo. Todo mundo pode até passar depois dali. Acompanha lá, pai Pepe Cedrez. Vamos acompanhar. E quem não se inscreveu, não está inscrito no nosso canal, acompanhando o nosso Instagram de nós todos aqui, acompanha aí, pessoal. Mete o dedo aí, vai lá, Instagram, para sempre escutar, saber, mesmo que não importa o partido que você torce. Vamos, dia 2, comemorar uma coisa ou outra. Que Deus esteja com todos. Pai Alberto, amanhã é um prazer conhecer vocês. Eu fiquei muito contente. Quem me conhecer, me procurou, me achou pela internet e falou que eu era um exemplo, que eu era um símbolo de sofrimento, de tortura que a religião passou, porque ele acompanhou. Fico grato pelas palavras. Muito interessante. Meu coração ficou emocionado com aquilo. Mas a gente não quer ser um exemplo, pai. A gente quer ser uma voz. E minha voz sozinha não é nada. Eu preciso da voz de vocês todos juntos. Sai daí, pessoal. Paz e bem. A todos. Que Deus abençoe a todos, o coração de todos. Axé para todo mundo. E hoje é dia, não passou ainda? Dia de Ogum. Ogunhê, meu pai. Patacuri, Ogum. Axé. Abençoe a todos. Boa noite. Como? Boa noite.